Fala galera, beleza? Tô com mais vídeo pra vocês. E galera, hoje eu tô aqui com uma news aqui da 0.12. Que galera, olha isso que o Tomás postou aqui, né? Ficou bem show mesmo, eu gostei pra caramba. Que foi o seguinte, ele colocou assim. Ele colocou essa foto, né, dos meus encantamentos. E ele colocou assim, ó. Na tradução dele, ele colocou. E aí? Para bugs que de repente se tornam características. O livro não era para o brilho, mas isso parece legal. Galera, isso meio que foi um bug, beleza? Que o livro da Casa do Mestre Encantamento estão brilhando, galera. Estão vendo que estão brilhando aqui à noite. E lá no fundo, galera, tem um outro livro que tá brilhando. Ó, se não fosse pelo livro, eu não teria visto essa mesa de encantamento aqui, beleza? Não fosse pelo livro que tá brilhando bem no fundo lá. E olha que show, galera. O livro não era pra brilhar. Isso aqui é mais um bug, né? Aí, só que acho que eles vão deixar. Eu gostei muito dessa mesa de encantamento. Tá brilhando assim o livro dela, ó, muito legal mesmo. Muito show aí. Esse negócio que ele tá brilhando, né? Eu gostei pra caramba. Mas é isso, galera. Espero que vocês gostaram. Não esqueça aquele like, beleza? Marotinho, que ajuda muito nesse vídeo. E no canal, beleza? Isso, galera. Falou e tchau.